tell me where you went. All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain. The sorrow's in your brain. Fala galera, bem-vindos ao canal Fala JC. E hoje, pessoal, nós estamos aqui na Praia da Sepultura, no município de Bombinhas, para gravar mais um vídeo para vocês. A Praia da Sepultura aqui, pessoal, é uma das praias aí mais bonitas aqui da cidade de Bombinhas, tá? E acho que uma das mais bonitas aí de Santa Catarina, né? Vocês vão ver nas imagens aí que o local aqui é espetacular, tá? A água aqui tem uma cor aí única, tá? Digamos assim, e muito característica, né? Muito bonita. Você não encontra essa água aqui em outro lugar aqui de Bombinhas, tá? Essa tonalidade de água, acho que por causa das pedras, do tipo da areia, do próprio local aqui, né? Que tá localizada a praia, tá? Realmente é muito bonito, tá, pessoal? A Praia da Sepultura, então, ela é uma praia, uma das mais de, acho que de 20 praias que tem aqui em Bombinhas, tá? Ela tá localizada numa das extremidades da cidade, tá? Tem uma estrada de acesso, uma única estrada, na verdade, para acessar ela aqui. Ela fica bem no final aqui, na ponta, digamos assim, né, da cidade. E você só consegue acessar ela por trilha, tá? Tem um estacionamento e você deixa o carro, anda uns 200 metros a pé, você consegue chegar na praia, tá? O estacionamento é pago, tá, pessoal? E a praia é bem pequena, né? Como vocês viram ali, quase não tem nem faixa de areia, tá? No dia que eu tava filmando essas imagens aqui, a maré tava alta, tá? Então a faixa de areia praticamente sumiu, tá? Acontece isso às vezes aqui, né? Quando tem maré bem alta, acaba que as praias acabam ficando sem faixa de areia, né? Aqui em Santa Catarina. Porque às vezes a maré tá muito alta mesmo, né, pessoal? Por causa da lua, enfim, algum fenômeno, às vezes, de ciclone, né? Que faz aumentar o nível da maré também aqui nas praias, mas enfim, ela é uma praia bem pequena, tem o quê? Nem 200 metros de faixa de areia, tá? Ela é bem característica justamente por causa disso também, por ser pequena e por ter essas casas ali de pescadores, e ela é uma das melhores praias aqui de Bombinhas para você praticar mergulho com snorkel, tá? Inclusive vocês viram aí nas imagens que passou uma tartaruga, né? Nas imagens aí, né? Filmei uma tartaruga, que é bem característico aqui dessa praia também. Geralmente você consegue ver aqui tartarugas e bastante peixes, né? Principalmente aqueles peixes coloridos, tá? Então aqui é um bom lugar para você trazer seu snorkel, trazer sua família, passar o dia aqui, tá, pessoal? Tem um restaurante ali frente mar e tem a casa dos pescadores aí, enfim. Não é sempre, tá, que a maré tá alta assim, tá? Hoje é um caso excepcional, tá? Até, enfim, eu quase nem ia filmar para vocês porque a maré tava assim, mas enfim, acabei filmando igual porque tá bonito do mesmo jeito, tá? A praia fica aí exatamente nesse lugar aí que tá aparecendo nas imagens e é muito bonito, tá, pessoal? Realmente vale a pena, tá? A dica que é chegar bem cedo, tá? No verão, se você quiser vir passar o dia aqui, porque senão você não encontra lugar para ficar, porque realmente, como vocês estão vendo aí nas imagens, é bem pequena a faixa de areia, não tem nem 200 metros, então você tem que chegar cedo, pega o seu lugar aí, curte o dia, tá? É muito bom, então, para você vir aqui com criança, muito bom para tomar banho, porque a água é muito limpa, muito bom para fazer mergulho também, enfim, para comer um peixe ali no restaurante, às vezes comprar um peixe aqui com os pescadores aí, levar para casa, realmente é um lugar muito, muito legal, né? Muito bonito aqui do município de Bombinhas, tá? Eu diria que é uma das praias mais bonitas aqui de Santa Catarina, tá, pessoal? Eu particularmente gosto bastante, tá? Aí vocês vão falar assim, pô, Jefferson, como que surgiu esse nome aí, Praia da Sepultura? Segundo o que eu achei na internet, pessoal, antigamente aí, né, época da colonização aí, teve uma briga entre dois escravos aqui na praia e um deles morreu, tá? Aí um deles foi enterrado aqui na praia. E daí acabou que ficou o nome aí como Praia da Sepultura, tá? Agora, se é verdade ou não, eu já não sei, tá, pessoal? Isso é o que tá escrito na internet, tá? Que dessa história aí é que vem o nome de Praia da Sepultura, tá, pessoal? Outra coisa legal aqui da Praia da Sepultura é que ela tá próxima aqui de várias outras praias, tá? Então, aqui perto tem Canto Grande, tem Mariscal, tem Bombas, tem Bombinhas, tem a Praia do Retiro dos Padres,
entre outras praias que tem aqui na cidade. Então ela é muito legal também para você fazer um roteiro, né, digamos assim, turístico de praia, né? Você vem para cá num dia e você passa por todas essas praias aqui, mais ou menos aí andando uns 20 quilômetros aí de carro, você consegue ter acesso a várias outras praias aqui em Bombinhas, tá? Uma mais bonita que a outra, tá, pessoal? Mas eu particularmente, eu acho que essa aqui é a mais bonita, na minha opinião, tá? Sei lá, cada um tem seu gosto, né? Mas eu acho essa praia espetacular. É, principalmente para quem gosta de mergulhar, né? Fazer snorkel igual eu, é possível você ver bastante peixe aqui, quem sabe ver tartaruga, então, enfim, vale a pena com certeza conhecer aqui, tá? Lembrando que aqui no canal tem vídeo das outras praias de Bombinhas também, tá? Tem vídeo da praia, própria praia de Bombinhas, tem vídeo da praia de Bombas, tem vídeo da praia do Mariscal, então, se você não assistiu ainda os outros vídeos das praias aqui de Bombinhas, procura aí no canal por esses vídeos que tá bem legal também, tá? Lembrando que a gente também tem série de praias de Balneário Camboriú aqui no canal, então, se você quiser ver aí, grande maioria das praias aqui da região, pelo menos Bombinhas, Itapema e Balneário Camboriú tem aqui no canal, tá? Em breve eu vou fazer mais imagens de outras praias em outras cidades, por exemplo, Florianópolis, tá? Já coloquei na minha lista aqui de cidades para filmar, tá bom, pessoal? Esse foi o vídeo, então, aqui da Praia da Sepultura, aqui em Bombinhas. Deixa o like aí pra gente se você gostou do vídeo, comenta aí se você gostou. Se você não gostou, deixa o dislike também, não tem problema, tá bom? E comenta aí o que você quer ver aqui no canal, tá bom, pessoal? Não esquece também, se inscreve no canal aí se não for inscrito, ativa aí o sininho das notificações e se você puder, se torne membro do canal aí para ajudar o canal a continuar crescendo, tá bom, pessoal? Esse foi o vídeo, vou deixar mais um pouquinho aí as cenas dessa praia aqui espetacular, dessa água, tá? Espetacular. O vídeo não tem tratamento nenhum, tá? A água é dessa cor mesmo. Curtam aí mais um pouquinho, beleza? Valeu, obrigado e até o próximo vídeo. Messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room.